Pode mandar bala. Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos a mais um podcast Xadrez Brasileiro. A gente, na nossa 23ª edição, está aqui com a verdadeira lenda do xadrez brasileiro, Vitor Schumiaschi, ele que é considerado por todos um dos jogadores mais talentosos aí que surgiram no xadrez brasileiro. Infelizmente, deu uma paradinha para os estudos, mas está prometendo para a gente que próximo ano vai jogar alguns torneios aí para prestigiar o xadrez brasileiro. Ele recentemente, a convite do Severino, fez o livro em homenagem ao Arthur Galvão. Assim, é um livro. A gente até estava conversando um pouquinho antes de entrar. Assim, acho que bastante didático, porque é um livro que um mestre comenta a partida de um jogador em formação. Então, várias partidas. Então, eu acho que é uma obra que tem um grande valor em xadrez. Então, seja bem-vindo, Vitor. Boa noite, Erasmo. Tudo bem? Boa noite, Caio. Boa noite, mestre internacional Vitor Schumiatz, que é um prazer estar com você aqui. Passa a bola para você, amigo. Boa noite, Caio. Boa noite, Erasmo. Boa noite a todos também. É um prazer estar aqui. Já de antemão agradeço pelo convite. Bom, agradeço pelos elogios também. Eu tô sumido do cenário nacional por uns anos já, do ponto de vista de jogar, pelo menos. Tem tempo que eu estou ensaiando uma volta, mas não sei, tá difícil. Mas eu realmente espero que no ano que vem eu posso me reencontrar um pouco mais com xadrez. E como você falou, Caio, sim, no esse ano deu para fazer um projeto bem bacana com a Federação Piauiense, que foi esse livro que a gente escreveu em homenagem ao grande talento Arthur Galvão. E Victor, a gente Isso. vai vamos comentar um pouco sobre o livro mais tarde. Eu acho que o Caio já ia te perguntar isso. E como é? Fala um pouco para a gente da tua biografia, como você começou com o xadrez. Bem, eu acho que formalmente eu aprendi as regras com 5 anos, eu acho. Mas eu comecei a jogar para valer com 6, quase 7 anos, na verdade. Porque desde uma idade baixa, assim, eu jogava muitos jogos de tabuleiro e, sei lá, jogos de lógica com meu pai. Mas aí, mais ou menos nessa idade ali, com quase 7 anos, eu comecei a pedir para jogar sempre xadrez e tal. E o meu pai é um jogador forte também. E aí ele me ensinou e tal. E Como se chama ele? meu pai se chama Pavel. Então, só para explicar para quem não conhece o Vitor, nesse sobrenome dele é russo, então os pais dele são russos. Ele fala russo como fala português, assim. Então, assim, para um jogador de xadrez, assim, é um diferencial muito grande, porque ele pôde beber, né, na fonte original das publicações. Mas, Vitor, explica para a gente, já que teu pai era russo, joga xadrez, como é essa relação da Rússia com o xadrez? Assim, realmente passa de pai para filho? Como é a estrutura do xadrez na Rússia? Tu poderia explicar um pouquinho para a gente? Eu posso tentar. Assim, do século, acho que as tradições enxadrísticas russas, acho que elas começam mais ou menos no século XIX, né? Teve um jogador relevante que foi o Petrov, da defesa Petrov, né? Defesa bastante conhecida no xadrez. Mas aí quem acho que começou a revolucionar o xadrez na Rússia lá foi o Mikhail Tigorin. Rubinstein, Tigorin, Rubinstein. Sim, Rubinstein também. Sim, a Rubinstein. região da Polônia, mas que era a Rússia de fato, mais ou menos.
Né? Então, mas o J.T. Göring é meio que, eu diria que é o fundador Sim. principal assim, dessa escola. Então, o xadrez tinha um certo prestígio já desde o começo do século XX lá, considerado um jogo nobre, um jogo de gente inteligente, que seja. Quando a União Soviética, depois da Revolução Russa, né, depois que os comunistas chegaram ao poder e criaram a União Soviética, eles enxergaram no xadrez uma forma de fazer como se fosse uma propaganda do país. Sim, aí eles começaram a utilizar o xadrez como uma espécie de supremacia da inteligência, né? É, sim. Nesse período, o xadrez ganhou aspecto de esporte nacional, né? É, exatamente, sim. Assim, para uma ditadura sempre faz sentido investir em esporte e tal, mas o xadrez tinha esse aspecto intelectual também. E aí, teve o famoso torneio de 1925 em Moscou, depois do qual a Rússia tinha vários mestres fortes, já tinha o Alekhine lá, que teve que sair no começo dos anos 20, né, não participou da União Soviética propriamente dita. Mas a partir do... Depois desse torneio de 25, teve um grande boom ali, teve uma geração capitaneada pelo Botvinnik, que foi o patriarca do xadrez soviético, e o resto foi história, o negócio cresceu muito, mas porque eles investiam muito nisso, né? Victor, o seu pai, como um russo nato, né? Ele comenta para você um pouco como que era a relação dele com o xadrez na Rússia, quando ele morava na Rússia? Não, sim, já ouvi muita história dele. Meu pai nasceu em 1960 e ele saiu da Rússia só, não sei se em 91 ou 92. Então, sim, passou boa parte da vida adulta lá. Vida adulta quase toda. É, sim, toda a formação dele, etc. Meu pai aprendeu a jogar xadrez com 12 anos. Eles tinham uma estrutura, assim, uma espécie de escolinhas, assim, eu acho que em cada cidade tinham tipo várias escolinhas dessas. Se chamavam, não era só de xadrez, na verdade, eram umas coisas, tipo, não fazia parte da escola em si, mas era, não sei se em português eles traduzem como palácio dos pioneiros ou algo assim. Pioneiros eram tipo todas as crianças eram meio chamadas de pioneiros, assim. Então tinha aulas de tudo quanto é coisa, tudo quanto é esporte. Era como se fosse um centro que concentrava várias atividades que estariam ali paralelas à escola, né? Sim, sim. Então eu acho que meu pai aprendeu xadrez num negócio desses, assim, ele frequentava a escolinha lá, tinha os amigos dele, sobre os quais eu também já ouvi muita história, assim. Então, a adolescência mais ou menos inteira, meu pai jogava xadrez e tal. E tinha... Aí ele teve um pouco... Ele... O nível Vai, dele, é, o nível, é, eu vi você comentando na entrevista com o Felipe Aldeves que ele devia ter um nível de jogo aí de 2.000, 2.100 de rate. Esse é um nível de jogo padrão para quem começa a jogar assim? Quem começa a estudar na Rússia, ou ele já se destacava um pouco, ou era capivara na Rússia com esse nível de jogo? É porque aqui no Brasil a gente pensa que na Rússia todo mundo tem 2.300, né? Não, misto, eu acho. Tipo, já tinha um nível médio, assim, digamos. Porque, não, as crianças começam capivaras também, não tem jeito. Né? Ninguém nasce sabendo jogar. Então, assim, teve um crescimento legal ali, local. Nunca foi considerado nenhum gênio ou talento de destaque, não. Mas, ao mesmo tempo, a Rússia, sim, tinha muitos jogadores fortes aí. Os níveis lá eram divididos em categorias, então, tipo, o pessoal realmente mais capivara ali que entrega peças tinha a quarta categoria, depois a terceira, a partir da segunda categoria era o pessoal que, não sei, hoje em dia teria, tipo,
tipo 1.700 de rating, talvez. E aí, a primeira categoria, que tinha muita gente, assim, que era o que meu pai tinha, ele... O pessoal, sabe, de 1.900 para... Assim. Ele chegou a te falar se conheceu algum campeão mundial, algum jogador famoso? Não, depende do que você quer dizer com conhecer. Conhecer de forma próxima. Se ele pode, assim, conversar ou participar de algum evento onde eles estavam? Não, então, participar de um evento em que eles estavam, sim, teve isso. Primeiro, meu pai é da cidade de Tchelyabinsk. Lá ele... O Karpov não é de lá, mas ele é de lá perto, mais ou menos. Karpov é da cidade de Zlatoust, até onde eu sei. Não sei se ele nasceu lá, mas era onde ele morava. Então, o treinador lá da escolinha do meu pai, ele também foi treinador do Karpov ali na fase inicial. Mas... então, isso já é uma interseção legal. Mas, assim, o Karpov é, sabe, mais ou menos 10 anos mais velho que meu pai. Como que eu pronuncio em russo, Karpov? Seria Karpov. Ah, muito semelhante, né? Porque geralmente a sílaba tônica não é a última, né? Só que quando brasileiros pronunciam tudo com Kasparov, né? Tipo, ao invés de Kasparov. Mas é naquele vídeo que tem aquele meninozinho, o Misha, jogando com o Karpov, a impressão que eu tenho que é que o apresentador fala Karpova, assim, bota um A no final. Mas aí podia ser uma declinação, tipo assim, quando... É porque, por exemplo, se tava no meio de uma frase, ele não tava falando, o Karpov, não sei certo. O quê. Tava... Pode ser, assim... Junta o som de uma palavra, o fonema com outro de outra palavra, né? Mas é porque, por exemplo, você fala a carreira do Karpov, por exemplo, como um exemplo. Aí Karpov é tipo um objeto passivo nessa frase, digamos assim. E aí no russo tem mais declinações, então seria tipo... Bom, carreira seria carreira, só que aí do Karpov seria carreira Karpova. Ah, porque o objeto ali, tá caracterizando a carreira. Entendi. Depois dessa pequena aula de russo, né? Vamos voltar para a carreira do Vitor. E aí, Vitor, conta como foi esses primeiros passos no xadrez. Começou a jogar com teu pai com 7 anos, né? E conta como é que foi esse teu desenvolvimento de xadrez. O que é que gostava de fazer tático, gostava de ver partidas. Como foi o teu início no xadrez? A fase mais inicial, assim, eu jogava muito com meu pai e a gente analisava junto. E aí ele começou a me levar pro clube daqui de Brasília, clube que já formalmente não existe mais. Tem a Federação Brasiliense, mas é que tinha o Brasília, tinha o BCX, que era o Brasília Clube de Xadrez, um clube já extinto. Era um ambiente muito legal, assim, cheio de jogadores fortes. Então foi lá a minha iniciação jogando, assim, e relativamente pouco tempo depois de aprender xadrez, assim, claro, provavelmente eu devo ter precisado pegar um certo nível para isso, mas acho que não demorou tanto. Mas quando eu atingi um certo nível mínimo, eu já tinha me interessado por ler livros, assim, livros de partidas comentadas, livros biográficos de... xadrista, tipo 60 partidas do Fischer, que eu acho que foi até o primeiro livro que eu li. Isso com qual idade? Você lembra? Com qual idade? Então, eu não sei com que idade eu li o primeiro livro, assim, mas... foi ou 7 ou 8. Eu não sei se foi com 7 ou se foi já quando eu fiz 8, mas... Provavelmente 7, eu imagino. Já foi ali. Só abrindo um parênteses, né? E esse livro você já leu em russo, não foi? Foi. A maior parte dos livros que eu li de xadrez na vida foram em russo. Bom, a outra parte é em inglês, eu acho. Talvez quando foi que caiu aquela... Quando foi que virou aquela chave, você disse assim, bom, eu vou ser mestre de xadrez. Não, sim, isso foi, ler esses livros todos foi uma boa escola, né? Isso me possibilitou
me possibilitou ter uma boa cultura enxadrística e isso ajuda a tomar melhor as decisões, assim. E aí, a partir daí, eu tive um progresso relativamente rápido até. Lá pelos 9, 10 anos, eu era um jogador... Na Rússia, eu seria de primeira categoria, lá, de 1900. Já tinha saído da classe B, né? Já estava na classe A. É, sim. E aí eu fui avançando, tal, jogando bastante, lendo bastante. Mas aí, nesse período, que você já com 9 anos aí, já tá na classe A lá da Rússia, mas você já tinha noção ou estava simplesmente curtindo o jogo que tinha gostado, ou já tinha noção de tudo que podia chegar no xadrez? Mas em que sentido, se eu tinha noção? Assim, estava simplesmente curtindo, aí eu gostava de jogar, eu gostava de ganhar, meu rate estava subindo. Acho que talvez rate não, né? Porque na época eu tinha que fazer 2.000 para ter rate feed. Mas, ou O não, meu ou rate tô... acho que saiu com 9 ou 10 anos mesmo, acho que foi com 10, talvez. Que tinha boa noção, mas gostava do processo, assim. Mas já pensava, não, meu objetivo no xadrez é ser campeão mundial, é ser gêmeo, tu tinha algum objetivo assim definido quando era mais novo? Era ser campeão mundial, assim. Ser campeão. Victor, passou pela tua cabeça algum momento em jogar pela bandeira da Rússia? Não, tinha nada a ver, assim. Eu nunca, até hoje, eu não, nunca nem fui na Rússia. Tá bom. Apesar de meus pais serem de lá. Meu pai só voltou uma vez, assim. Minha mãe também tá, tipo, 30 anos sem ir lá. Bom, agora está uma situação complicadíssima na região, em todos os sentidos. Sim. Mas não. Não, eu sou brasileiro, nasci aqui. E os torneios de nível nacional, você começou a participar com qual idade? Não, mas torneios de categoria entre crianças aí desde a menor idade possível. Jogou Logo que eu tudo, né? comecei a jogar xadrez, comecei a jogar esses torneios também. Mas Já. você lembra assim, o primeiro torneio que você falou, ó, eu sou bom nesse negócio, o teu pai falou, meu filho, vamos que você tem talento. Lembra qual foi o primeiro torneio assim que abriu a mente? Para começar, eu lembro do meu primeiro torneio na vida. Esse eu lembro, foi marcante. Esse foi o campeonato brasiliense, não sei se era sub-8 ou sub-10 na época, mas. Que não sei se existia a categoria sub-8, mas talvez foi brasiliense sub-8. Aí tinha um certo, um pequeno rival local aqui, bom, que eu conheci lá na época, virou uma espécie de rival por um tempo. Mas aí, nesse torneio eu fiquei em segundo, foi o primeiro torneio da minha vida. Ficou atrás do rival ou na frente do rival? Não, fiquei atrás, ele ganhou no caso, né? Foi o campeão brasiliense. Aí ele virou, foi teu rival por quanto tempo? Uns 3 meses, 4 meses? Quanto tempo tu conseguiu superar Talvez ele? não, porque eu acho que isso deve ter sido tipo, eu acho que esse primeiro torneio deve ter sido em julho, junho, não sei, de 2003, eu acho. Não sei se foi maio também, enfim. E aí eu acho que mais para o final do ano eu já viajei para jogar o Brasileiro Escolar. Não sei se. E nesse decorrer dos brasileiros escolares aí, dos universitários, quem desses jogadores de hoje do cenário nacional que você mais enfrentou, a turma que estava ali na celeuma junto com você? Não, tinha muita gente forte, né? Bom, em primeiro lugar, o nosso número um do Brasil, o Sup, que Super. tá fortíssimo, ele era o meu, por uns anos, mas isso um pouco mais tarde, não com 8 anos, assim, né? Uns 3 anos depois, ele meio que tinha virado meu arquirrival nessa época, assim, que eu tava. Que ele é do mesmo ano de nascimento que eu e tal, mas além disso a gente teve uma geração bem forte, cheia de jogadores. O Severino Januário outro dia me comentou comigo que viu em um grupo que o Luiz Paulo Supi teceu um comentário sobre você, dizendo que você é a maior revelação do xadrez de toda a história do Brasil, ou algo parecido como isso.
Ah, tá. Você deve ter sido realmente um grande rival para ele, né? Não, Ele poder lhe elogiar assim. o Super é o nosso maior talento atualmente, né? Ele tá liderando bem o Brasil, então. Bom, sim, se ele falou isso, eu fico honrado e tal. Tô acompanhando a carreira dele também, desejando todo o sucesso. Acho que ele pode chegar bastante longe também. Bom, e ele Mas tá como fazendo é tudo certo também. como é o retrospecto Vitor contra Sup? É mais ou menos equilibrado. Eu não sei Equilibrado, né? se o score, assim, a última vez que a gente jogou deve ter sido tipo uns 12 anos atrás, 13, não sei, mas eu não Já tem sei se bastante eu tive um tempo. ponto na frente ou se realmente ficou igual. Eu acho que a gente deve ter jogado umas 5 partidas, talvez, ou seis, não Então, sei. assim, quando tu ia para um campeonato brasileiro, ele era o cara que a ser batido e tu era o cara Queria para ele bater. ganhar também, queria bater, era isso? Não, assim, porque eu joguei relativamente poucos brasileiros de categoria também. Tanto que eu não cheguei nunca a ser campeão brasileiro. Porque eu fui campeão brasileiro escolar, isso eu fui. Mas aí, eu acho que eu conheci o Sup, salvo engano, em 2007, no Brasileiro de Londrina. Isso devia ser. Eu acho que era o Brasileiro Sub-12 já. Nós tínhamos 11 anos. Aí na nossa categoria tinha o Nakajo, que também era um garoto bem forte. Hoje em dia ele também está sumido, mas também é um MF que tem mais de 2.400. O Matheus Nakajo. Então, naquele torneio lá, eu acho que eu não joguei com o Nakajo por algum motivo. Ou joguei, empatei, eu não sei. Eu sei que chegou na última rodada, eu tinha 4,5 em 5, e o Sup também tinha 4,5 em 5, salvo engano. E o Nakajo, eu acho que tinha 4. Enfim, acabou que eu e o Sup empatamos rápido, porque eu não sei, por algum motivo eu achei que eu ia ganhar no critério. Tipo, foi uma decisão bem infantil e pela qual eu fui punido. Acabou que o Sup ganhou aquele brasileiro, né? Nós três fizemos 5 em 6. Bom, pessoal, aqui no chat a gente já tem a presença aqui da Ana Patrícia Galvão, que é a mãe do Arthur. Boa noite, Ana Patrícia. Obrigado por estar assistindo a gente. É, eu tenho certeza que ela deve estar junto com o pai do Arthur, e os dois devem estar bem emocionados. O Severino já deu boa noite dele também aqui no chat, e está dizendo no chat que é uma grande honra receber essa lenda viva, Vitor Chumiades, que diz que é Obrigado. muita gratidão e que você é a humildade em pessoa. Não, mas. Bom, mas acho que eu não tenho nenhum motivo para me achar, mas se eu tivesse, eu também não me acharia, não. Mas se vocês estão falando lenda ou não lenda, acho que eu não fiz nada de lendário mesmo, não. Não, é assim, é Bom, porque todo mundo sempre falou, né? Assim, eu também joguei xadrez mais novo, até uns 16, 17 anos, parei, voltei, e aí em várias. Muito, o Severino comentou, a gente falou com o Diego de Bernardino, ele comentou também. Tem muita gente aí que se afastou um pouco do xadrez, citou teu nome também. E assim, aí eu comecei, quando o Silvio falou, cara, vamos entrevistar o Vitor, aí eu comecei a ver tua evolução e realmente me assustou, né, a velocidade que você chegou com um rate de 2.400 com 14 anos. Porque, por exemplo, o Carlsen eu acho que virou GM com perto de 14, né? Então, você estava ali um aninho só atrás do Carlsen, né? Então já é algo gigantesco, né? Né, eu tava, pelo menos pelo rating, eu tava ali no bolo entre os jogadores de maior rating do mundo, do meu ano de nascimento. Mas eu nunca cheguei a jogar o Mundial e medir minhas forças com eles. Joguei o Pan e fui campeão Pan-Americano Sub-12. Na última rodada joguei com o Sup.
Então, o Suki também estava lá Vai, perto das vai. cabeças, mas esse aí eu estava. Essa partida eu estava jogando para ganhar, mas aí. Bom, acabou que empatou, assim, eu cheguei a ficar ganho, empatou, mas eu mesmo assim ganhei, mas aí o torneio. Só que aí eu tive que dividir o primeiro lugar, né? Se eu ganhasse a partida, eu ganharia o pão isolado. Enfim, eu tava ali no bolo e tal, e desse bolo depende, né? Tipo. Às vezes alguém explode e vira o Carlsen, vira o jogo ou qualquer outro da elite, digamos, e às vezes o pessoal até sobe rápido e depois trava com 2.500 ou trava com 2.600 ou abandona por qualquer motivo que seja. Bom, eu mesmo parei também. Na feed de hoje você tá com o rating, o standard, né? Que é o clássico 2.468, né? E no rápido 2.441, pelo menos é o que tá lá no site da registrado no site da feed. Então, esse rating foi ele tá estagnado desde quando você parou ou teve alguma movimentação assim esporádica depois que você começou a focar mais nos estudos de faculdade? Acho que quando eu parei de jogar, eu tinha por volta de 2.415. Então, em alguns torneios aí ao longo desses anos, eu ainda ganhei 50 pontinhos. Tô jogando, né? Ah, É, assim. é só para quem tá assistindo ter noção do que é ter 2.400 de rating com 14 anos. Eu, quando tinha 14 anos, tinha rate CBX de 1.900. E eu joguei o Campeonato Brasileiro como tabuleiro número 1. O número 2 era o Crico, com rate pertinho do meu de 1.800. E o terceiro, o Felipe Aldebs, com rate também de 1.800, chegando em 1.900. Então, o Vitor, com a mesma idade do Crico e do Aldebs, tinha 400. Não. 500 pontos a mais de rate 500 do pontos a que mais. a mais de rate do que o Crico e o Felipe Aldebs, dois GMs aqui brasileiros dos mais fortes e ficam na faixa aí de 2.550. Só para quem está assistindo ter noção da força que o Vitor tinha com 14 anos, né? Então, aí a pergunta que fica para todo mundo, Vitor, o que foi que aconteceu? E aí você deu a desacelerada e se afastou um pouquinho do xadrez. Eu tive uns problemas de motivação na época e eu parei de jogar de não foi nem quando não foi nem quando eu passei na universidade, eu parei antes, né? Eu tava indo no primeiro ano do ensino médio, tinha de 14 para 15 anos, mas é que embora eu tenha tido apoio em alguns torneios, assim, às vezes o meu colégio chegou, o Colégio Militar de Brasília chegou a me patrocinar algumas vezes, mas de modo geral eu e meu pai a gente lutou para o meu pai né, lutou para obter um patrocínio fixo ou algo assim. Nunca conseguimos isso. Aí tipo tivemos a decepção de nunca ter viajado para o Mundial, porque era sempre longe, na Ásia, ou sei lá, teve um na Grécia, eu acho. Mas a gente nunca criou coragem para ir lá. Então, quando eu tinha 14 anos, então a gente foi dando uma desmotivada em partes nesse sentido, porque não via muito qual é o ponto. Mas é claro que o xadrez não deve ser jogado por motivos financeiros ou qualquer outra coisa, né? Quem segue no Bom, xadrez. a gente tem que também chamar atenção pela atitude louvável do seu pai de não querer lhe forçar de maneira frustrada no xadrez, né? Ele percebeu que você começou a criar outros focos e deixou você à vontade, né? Não, assim, foi uma coisa bacana, assim, eu tive influência do meu pai, né, nessa decisão também, na época, porque a gente tinha uma mentalidade, assim, de que eu deveria, de que no xadrez, se fosse para me tornar profissional de xadrez, a gente deveria estar acreditando que eu serei realmente brilhante ou algo assim.
Bom, e tem que ter muita vontade. E a gente não tinha tanto assim essa convicção. E... Victor, o cenário do xadrez nacional na época, né, nesse período, nesse recorte, né, a gente está falando o quê? De 2003, 2004, mais ou menos? Não, mas quando eu parei de jogar era 2011 já. 2011. É, a gente sabe que teve aí alguns elementos que fizeram com que o xadrez ganhasse mais notoriedade, né, que é a internet, teve aquela questão da ministra do Gambito da Rainha, teve também, embora tenha sido um período muito ruim, que foi o período da pandemia, mas foi um período em que o xadrez online cresceu bastante. Nesse período de 2010, 2011, 2012, esses elementos a gente nem sonhava que isso iria acontecer, né? Então, para se investir na carreira de xadrez nesse período, imagino que você deve ter encontrado realmente uma dificuldade muito grande. Não, sim, é verdade. Agora tudo mudou. Agora o xadrez está bastante popular, de verdade, assim. Se o cenário fosse esse, talvez seria mais animador mesmo. Mas na época não era esse o cenário e... Enfim, mas eu também não dá para ficar culpando o cenário. O principal motivo porque eu parei é que eu achava que eu não precisava... Tipo, eu gostava muito do xadrez, só que eu me divertia muito e eu sentia, sabe, gostava muito de ganhar, digamos, quando eu ganhava, mas sempre foi um processo um pouco pesado psicologicamente para mim. Bom, acho que muitos xadristas sabem como é, tipo, eu ficava muito, muito nervoso antes das partidas. Porque o esporte de alto nível, principalmente para criança, ele é bem drástico, né? Porque a cobrança pelo resultado é muito forte. Não, sim, então, eu sempre ficava muito nervoso antes de jogar, durante as partidas eu me controlava bem, depois também, mas é tipo, todo torneio sempre foi um desgaste muito grande, assim, eu meio que, até hoje, assim, os torneios que eu joguei na vida adulta, eu também sempre dava uma emagrecida, assim, durante o torneio, não conseguia comer direito porque estava nervoso, coisa e tal. Então, assim, o processo, o jogo é prazeroso, eu gosto muito do xadrez, mas ao mesmo tempo, sei lá, o ambiente de competição era um pouco pesado para mim. Então, misturando todos esses fatores, eu achei que seria uma boa ideia eu parar e focar nos estudos, basicamente. É, Caio, vou dar uma atualizada aqui no chat, senão a gente vai perder muita conversa. Ah, ótimo. O Carlos Galvão, que é o pai do Arthur, ele está dando boa noite dele. E a Júlia Pascoal está dizendo assim: Ei, Victor, grande jogador, jogou pela UNB, uma honra ter você aqui. E ela fala assim: Eu ia ser insuportável se tivesse o rating do Victor. Ainda bem que ele é humilde. Primeiro, boa noite aí pro Carlos Galvão e para Ana Patrícia, né, os pais do Arthur. O Arthur que a gente escreveu o livro de homenagem aí. Enfim, muito boa noite para eles. É uma honra estar com eles. Valeu. Também. Ela colocou aqui no chat que é uma gratidão e agradece muito a você, Victor, por ter analisado as partidas. A gente tem Thunder Souza está dando boa noite, ele está dizendo que o Xume é um monstro do xadrez brasiliense. O Jairo Souza disse que já jogou um torneio em Brasília, no Ascad Náutico, e temos torneios quase que semanais na Ascad aqui em Brasília. Ele está falando um pouco aí do movimento do xadrez em Brasília, né? O chat está cheio de amigos, então... A Júlia, que você mencionou agora há pouco, é amiga aí do xadrez de muitos anos também da UNB. A gente viajou junto para jogar o JUBES, né, os Jogos Universitários, mais de uma vez. O cenário brasiliense continua andando aqui. Eu aqui não tô tão inserido nele no momento, mas o Brasil sempre teve um ambiente legal de circuitos de rápido toda semana, pelo menos, e coisa e tal. Isso desde tem um mestre feed bastante ativo, que é o Adriano Valle, né? É,
Tem o Adriano, mas assim, o Adriano até que não é tão ativo também. O Adriano acho que joga uma ou duas vezes. Acompanho mais ele pela internet. É, assim, isso sim, o Adriano tem um canal bem ativo no YouTube. Bom, no nosso jogador mais forte, que está jogando muito em quantidade e qualidade, é o Mestre Feed Lucas Aguiar, meu grande amigo também. Lucas Aguiar. Que até ganhou o Brasil rápido recentemente aí em Teresina. Ah, sim, foi. Sim. Vamos aproveitar, Erasmo, que a gente está falando das rivalidades, né, de Brasília, e vamos relembrar aqui a rivalidade do Vitor com Severino. O Vitor estava falando aqui que tem uma recordação aí da única partida pensada que jogou com Severino com 10 anos. Fala um pouco aí dessa partida, Vitor. Ah, tá. Não, a gente estava falando antes da transmissão, assim, se eu já joguei com o Severino. Aí, pensado, eu realmente só lembro de uma partida. No Rápido e Blitz a gente jogou dezenas ou centenas, claro. Mas no pensado eu lembro de uma e foi talvez uma das minhas melhores partidas dessa fase inicial ali do meu desenvolvimento, quando eu já tinha um nível ali de 1900, 2000. Quando eu tinha uns 9, 10 anos, mais ou menos. E essa foi uma boa partida, que o Severino jogou uma Siciliana Paulsen lá e eu encaixei um bom ataque ao Rio. Mas talvez ele me desminta e lembre de mais outras. Vamos esperar ele aí se manifestar no chat, ver se ele... porque normalmente quando a pessoa ganha, lembra, né? Às vezes quando perde, não quer mais lembrar. O Severino, ele tem uma carreira de treinador de xadrez, né? Inclusive, ele treinou já muitos jogadores piauiense, ele é um entusiasta do xadrez piauiense. Você teve alguma aula com ele? Não, aula não. Meus treinadores na vida foram justamente o meu pai, o Adriano Valle, mestre Fid, professor aqui de Brasília, que treinou nós todos aqui de Brasília, bom, treinou muita gente, digamos. E eu treinei com um mestre internacional de Israel também, que eu tenho uma ligação familiar com o país de Israel, e quando eu viajei para lá durante a adolescência, eu cheguei a treinar por lá também, com um treinador que meu pai tinha encontrado. E uma coisa que eu observei, Vitor, que você começou, né, a sua caminhada no xadrez jogando partidas com seu pai e analisando essas partidas, né, com ele, depois passou para livros de partidas, e pelo que eu vi, isso teve uma importância grande, né, na sua formação. Eu queria que falasse um pouco da importância, né, desses livros de partidas no teu desenvolvimento e no teu estilo de jogo. Realmente, se uma pessoa quer aprender xadrez, a melhor forma é provavelmente aprender com os grandes jogadores, lá vendo o que eles faziam e o que eles comentam. O que eles comentam sobre as partidas que eles jogam, porque se você consegue absorver esses momentos instrutivos, assim, você... Bom, e se você gosta de xadrez, no fim das contas, você está ali passando um tempo legal, você está se divertindo, vendo uma partida bonita, você está, por osmose, aprendendo ideias de abertura, meio jogo, final, está treinando cálculo, porque se você tiver com um cérebro bem ativo, você vai estar se questionando sempre sobre o que está acontecendo. E aí, realmente, eu sempre me diverti muito lendo esses livros, e aí eu fui enriquecendo a minha cultura enxadrística, a minha formação, e eu fui acelerando um livro atrás do outro, assim, basicamente. Vitor, e para as crianças, para os iniciantes, que o mestre internacional Vitor Chumiatsky, ele leu muitos livros, imagino, que livros já de teoria já bastante avançada, e para as crianças, ele recomenda o quê para as crianças hoje? As pessoas que estão iniciando o xadrez, você iniciaria por qual livros? Quais livros?
Eu não sei, pior que eu não me sinto tão confortável em opinar sobre isso, porque é tipo, eu sou meio ignorante, né, nesse assunto, eu não conheço tão bem os livros de iniciante direto. Porque eu acho que o meu primeiro livro foi o Minhas 60 Partidas do Fischer, né? Eu não sei o quão bem eu entendi. Já começou com isso aí? O primeiro livro, mas assim, eu tinha um nível que eu entregava peças ainda, mas só que, não sei, eu fui absorvendo a tática meio rápido ali, então eu acho que eu consegui sair rápido do nível em que as pessoas entregam peças, né? Eu consegui evoluir, consegui meio que pular essa etapa. Faz sentido. Mas você era uma criança que gostava de ler ou o interesse pela leitura era específico pelo xadrez? Porque era uma Não, coisa que gostava. eu gostava de ler, literatura Ler. também gostava. Lia bastante quando criança. Hoje em dia que eu leio pouco, eu fico meio chateado com isso. Com isso, eu sempre fico prometendo para mim mesmo que eu vou voltar a ser um leitor com apetite, assim, mas eu nunca não estou encontrando tempo, né? Na vida adulta, hoje em dia, é mais complicado de ler. Quando você gostava de ler, você tinha algum autor russo que você lia? Porque assim, a gente conhece Tolstói, Trotsky, né? E Nabokov. Nabokov eu li um livro ou dois dele. Ah, tá. É, não, assim, quando eu era mais criança, eu primeiro lia livros de criança, depois chegando mais para adolescência, eu lia uma literatura mais, tipo, em russo, isso. A Rússia sempre teve uma boa escola de traduções, Sim, e de grandes tradução. escritores, né? Então, eu li, sei lá, eu li, por exemplo, toda a obra do Conan Doyle sobre o Sherlock Holmes, assim, eu li todos os Holmes Conan que tinha. Doyle. Depois eu li, sei lá, Os Três Mosqueteiros. Então, li algumas obras fundamentais, assim, da literatura mundial, mas essas ainda com um nível legal, mas nada muito profundo, mas para a vida adulta, aí eu li alguns dos grandes autores russos também, como Tolstói, Dostoiévski, o Tchekhov. Até hoje, Guerra e Paz do Tolstói é talvez o melhor livro que eu já li, eu acho. Talvez o meu favorito. Evito, e o fato, assim, hoje em dia o conhecimento do xadrez tá espalhado aí pela internet, já tem até demais, né? Na sua época tinha um pouco menos. O fato de você beber nessa fonte russa te auxiliou de alguma maneira de pegar publicações mais recentes, de conseguir ler os livros na língua original? Acho que de alguma forma te deu alguma vantagem em relação aos jogadores brasileiros? Acho que, mano, não sei se dá uma vantagem direta, mas tipo, mas o que eu vou falar agora vale, acho que para todas as áreas do conhecimento. Tipo, a internet revolucionou o acesso à informação de todas as pessoas, mas o que acontece é que você tem que tomar muito cuidado com o que você vê, né? Então você pode ter acesso a coisas muito boas ou a grandes besteiras também. Isso pode atrapalhar o seu desenvolvimento. Então, eu sei que eu tive uma escola enxadrística boa, digamos. Os livros que eu li eram muito bons, escritos por pessoas muito boas. Mas assim, no mínimo em inglês, as pessoas também têm acesso a mais ou menos essa literatura. Assim, não diria que necessariamente isso me dá alguma vantagem específica só porque eu li em russo, mas Pelo acaba menos fazendo. o prazer da leitura é diferente, né? É, sim, não, você sente uma energia legal ali, pegando um livro. Na língua original, você. E bom, meus pais eram da União Soviética, então tipo, eu acabo entendendo melhor o contexto e tal. Então, essa é uma sensação legal, sim. E por falar nesse prazer de se deleitar sobre bons livros de xadrez, como é que foi o passo para a outra etapa, a etapa de tornar-se autor de livro de xadrez?
Eu nunca imaginei que isso aconteceria, ou pelo menos não agora, sei lá. Mas o Severino veio com esse convite inesperado aí. Aí eu topei embarcar nessa e foi um processo bem prazeroso e tal. Foi bem trabalhoso também, mas aí eu tentei emular o jeito como os grandes autores que eu gostava escreviam também. Interessante. Bom, te falar que para a gente aqui, nós piauienses da Federação Piauiense de Xadrez, nós xadristas do Piauí, a gente fica não só diretamente a família do Arthur, mas a gente fica muito lisonjeado e agradecido porque, entre aspas, é o primeiro livro de xadrez escrito no Piauí, né? Publicado no Piauí. Então, para a gente, você entrou para a história do xadrez piauiense, né? E também para a história do xadrez nacional. Agora você é um autor de livro de xadrez. Não, a honra e a gratidão são minhas, assim, eu fiquei muito feliz com esse projeto. E foi o primeiro que foi muito bacana homenagear o Arthur aí, que foi realmente um talento muito grande. E aí foi, bom, foi um prazer trabalhar nesse sentido, de comentar as partidas. Eu criar um material educativo ali para a Tá próxima mesmo. geração de crianças que pode vir a chegar aí, então eu tentava fazer comentários com boas explicações posicionais, assim, e eu espero ter contribuído. Se eu tiver contribuído com a formação de algum xadrista, no fim das contas, já está valendo, né? Oi, bola. Temos uma presença ilustre aqui no chat, Vitor e Erasmo. O Roberto Capel Molina, o pai do nosso grande Molina, que deve estar se dividindo, né? Assistindo o brasileiro, assistindo a entrevista aqui, dando uma boa noite para a gente. E escreveu aqui: M. Vitor Chumiaski, boa noite. Temos grande esperança de você chegar logo à GM, embora tenha dado uma suavizada nos estudos para a faculdade, mas é um monstro do nosso xadrez. Um salve aí para o seu Molina, que acompanha a gente sempre. Seja bem-vindo. Caio, o Capel Molina, ele é assim, a gente se conheceu na transmissão do Manaus Chess Open, né? Ele entrava lá no chat, ele era o terceiro e o quarto comentarista da transmissão inteira. Ele não perdia uma transmissão, estava sempre ajudando a gente nos comentários com as belas histórias dele do filho dele. E agora ele está com um projeto de publicação das histórias dele. Tem aí uma história lindíssima que é o Xadrez dos Ah, é? Bichos. Recomendo você dar uma olhada, viu, Victor? É muito bom. Ele, Ah, que legal. o, é, o Capel Molina tá com o projeto de criar e publicar histórias e anedotas com o tema de xadrez. E ele já está iniciando aí com o Xadrez dos Bichos. E tem muitas outras histórias que ele vai colhendo aí com as experiências do filho dele, com as viagens que ele faz para participar dos eventos de xadrez. É um cara também realmente muito humilde. A gente tem aí já um podcast marcado só com ele e com alguns convidados que ele tem, que ele gostaria que participasse. E a gente vai ver se a gente consegue marcar esse podcast para a gente ver as histórias dele, que são inúmeras histórias, histórias felizes, histórias alegres, aí todos que tem a ver com algumas são fantasias que ele cria e outras são histórias que ele viveu realmente no cenário nacional brasileiro, porque ele viajou muito, conhece muita gente, né? E só pelo comentário que ele fez aí no chat já dava para perceber que ele também conhece bastante você. Ah, tá. Não, é bem legal. Um abraço para ele também, pro Roberto Molina. E, bom, eu vou tentar chegar a grande mestre um dia assim. Espero que eu tenha tempo e energia e forças para isso. Mas espero que o filho dele, o Molina, chegue logo também, né? Que ele já estava até de certa forma perto ali, bateu meio que na trave. Agora
Agora deu uma pequena queda, mas com certeza já já ele vai subir bastante. Ele chega. E vai chegar já já. E Victor, a gente comentou do Roberto Molina, né? Que ele é mestre internacional também, né? E ele tem um canal bastante ativo, um canal bastante conhecido no cenário do xadrez online brasileiro. Você tem algum projeto para isso, para trabalhar com xadrez online, com transmissão, com canal? Você tem algum projeto para isso? Não, no momento não tenho nada ainda. Assim, dava vontade de fazer isso, mas é que com a vida no estágio atual, eu realmente não tinha tempo para isso. E eu não tenho nem jogado online, assim. Tem umas fases que eu começo a jogar um pouco online, tipo, sem live, sem nada, mas geralmente essas fases não duram. Agora, eu realmente acho que a última vez que eu joguei uma partida deve ter sido, tipo, uns 4 meses atrás, assim. Então, eu realmente tava muito sem tempo, assim, e agora, não, é porque é legal ver que os jogadores que dominavam o xadrez nacional aí, já na época que eu estava chegando lá perto das cabeças do xadrez brasileiro, continuam dominando e, tipo, mas é legal ver que depois desse boom de 2020, mais ou menos, que todo mundo explodiu em popularidade, então o pessoal está com canais com muitos inscritos e tal, e, enfim, é muito legal de ver esse cenário. Se algum Sim. dia eu puder embarcar nisso também, talvez também seja legal, mas eu não sei se eu vou ter tempo e vontade no fim das contas. Talvez, quem e sabe. E como é que está o tempo aí para dar aula agora, que está terminando o mestrado? O Jairo aqui está perguntando algumas dicas de estar finais, e quanto é que é para uma aula de xadrez? Como é que está o tempo aí do professor Vitor para dar aulas de xadrez? Não, no momento está apertadíssimo. No momento não estou conseguindo, mas é porque realmente eu acho que mais ou menos daqui a um mês vai ser a minha defesa de mestrado, né? Eu estou na pós-graduação aqui na parte de ciências mecânicas, me formei em engenharia mecânica aqui na Universidade de Brasília. Enfim, eu estou tipo há um mês de defender o mestrado, tá? Estou escrevendo aqui num sufoco, né, com as últimas energias. E aí, uma vez que essa etapa acabe, aí eu vou respirar fundo e ver o que eu vou fazer da minha vida. Talvez eu continue na carreira acadêmica, talvez não, eu preciso dar uma pensada, assim. Eu realmente não planejei muito além de daqui a, sei lá, 1, 2 meses. E aí, depois vai pensar disso, depois que acabar, que vai parar e vai pensar, meu Deus, e agora? O que é que eu faço da minha vida? Eu vou tentar fazer alguma coisa em xadrística, pelo menos um pouco, assim, né? Não que eu vá voltar a xadrez, claro que não, mas, ou pelo menos acho que não, mas, bom, porque seria meio incoerente com o caminho que eu tenho trilhado, mas se eu conseguir ter algum projetinho xadrístico bacana, ou pelo menos jogar alguns torneios, eu já vou ficar muito feliz, assim, porque eu tô com muita saudade. Mas você é um cara que, assim, independente de não estar jogando, sempre acompanha xadrez, deixa o computador aberto vendo as partidas, ou não, só pega xadrez mais quando tá estudando, tá jogando? Quando eu parei de jogar xadrez lá para 2011... Os anos de 2012 e 2013 eu realmente acompanhei muito pouco. Só que mais ou menos desde 2014 eu voltei a me motivar por pelo menos acompanhar. Hoje em dia eu tenho acompanhado absolutamente tudo. Bem que uns seis meses atrás talvez eu acompanhava um pouco mais do que agora, mas ainda assim eu tô por dentro de tudo. Ou de quase tudo, no xadrez nacional e internacional principalmente. E Victor, voltando aqui só um passozinho na conversa, quando a gente faz o mestrado, a ideia é que a gente queira fazer o doutorado, né? Você tem a intenção de ir para o doutorado também? Bom, quando eu entrei no mestrado, eu tinha certeza que eu faria o doutorado. Agora eu não sei, talvez, vai depender de alguns fatores, eu vou realmente pensar um pouco. E teve algumas coisas no cenário acadêmico nacional que também me desmotivaram um pouco e tal. E bom, todo mundo que passa por isso sabe que é uma coisa cansativa.
Então, primeiro eu vou descansar o mínimo do mínimo, assim, e eu vou pensar aqui como é que eu vou seguir. Mas Legal. talvez. E a gente poderia pensar num possível retorno do mestre internacional Vitor Shumiatsky nos torneios oficiais aí do cenário do xadrez brasileiro? Não, eu espero que sim, porque, bom, por exemplo, agora, acho que ontem ou anteontem, agora eu já esqueci quando foi que perdi a noção quando foi que acabou, mas agora no Rio acabou de acabar um torneio muito forte aí, Do Champo, né? Mundial do Champ, né? E agora, hoje está começando o Campeonato Brasileiro. Digamos, lá para julho, agosto, eu jurava que eu estaria já nesses torneios. Eu achava que eu queria ter viajado agora, porque eu achei que eu já teria defendido, mas defendido o mestrado. Mas acabou Sim. que enrolei um pouquinho assim, e aí essa volta vai ficar para o ano que vem agora. Eu não sei se Ah, eu vou conseguir voltar, se eu efetivamente vou conseguir viajar só em março ou algo assim, mas é, em março. O Anderson aqui, Oliveira, tá perguntando. Não, o Doroteu Júnior, grande chume, para a defesa do mestrado, vai optar por uma siciliana ou uma Índia do Rei? É, mas aí depende se a banca vai jogar E4 ou D4, né? Doroteu, que é meu amigo da UNB também. Victor, a gente tem falado muito no seu mestrado, né? Mas conta pra gente qual é o curso e qual é a sua pesquisa. Eu me formei em engenharia mecânica aqui na Universidade de Brasília. Aí eu estou no programa de ciências mecânicas mesmo, na minha área. E a minha sub-área lá é a mecânica dos fluidos, uma área que eu gosto bastante. E, bom, meu tema em si é uma coisa meio específica, assim, eu não sei se eu vou conseguir explicar muito Sei, bem agora, tudo bem. mas. Não, tá bom. Eu acho que respondeu a pergunta do Anderson Oliveira, né? Perguntando o mestrado em que era, e tá te saudando também o Anderson, dizendo que sentem muito sua falta lá nos torneios de Brasília. Acho que próximo ano aí, talvez essa saudade vai passar um pouquinho, né? É, eu espero que sim. Eu também estou com bastante saudade do chá dos amigos todos. O Severino é que disse no chat aí mais cedo que lembra bem da partida e foi muito ataque que ele tomou. É, não, mas então, foi. Dessa fase ali, quando eu tinha 9 ou 10 anos, essa foi talvez a melhor partida, não sei, ou uma das melhores realmente. Que, tipo, um ou dois anos depois eu já estava num nível mais forte do que naquele momento. Mas para esse nível que eu tinha, essa foi uma partida bastante boa. Victor, e hoje, pensando na volta desses torneios para jogar no alto nível, já é na perseguição do título de GM? Não, meio que sim, mas é que depende de quantos torneios eu vou conseguir jogar, quando, onde. Não tem nem muitos torneios com norma de grande mestre. Eu tenho que subir meu rating. E bom, o meu último torneio foi em janeiro de 2018, eu acho. Tá realmente dando 5 anos. Pode ser que eu volte meio capivara, entre aspas, né? Retomar o ritmo não é fácil. E então, Vai ter que jogar alguns torneios fora também, né? Se for então, preciso. se eu conseguir jogar vários torneios, aí sim, vou sonhar em me tornar grande mestre, mas no momento eu não tenho nenhuma norma, não tenho rating, não tenho nada, né? Para isso eu preciso me tornar um jogador realmente ativo. Aí Para você já isso. parou para pensar assim, Porque assim, você tinha sua rotina de estudo de xadrez jovem, né, com 14 anos. Agora, como adulto, já parou para pensar, poxa, como é que vai ser minha rotina de treino de xadrez se eu voltar a jogar, procurar essa norma? Já fez um esqueminha de como vai ser? Pretendo estudar quantas horas por dia? Já tem alguma noção? Ainda não parou para pensar nisso?
Abstratamente eu parei para pensar um pouco, mas é que eu não sei aonde, não sei qual, muito bem qual caminho eu vou seguir. Eu sempre tive a impressão de que se eu for um professor universitário, que era a princípio o caminho que eu estou trilhando, que embora isso também seja um trabalho muito trabalhoso, digamos assim, mas eu tenho a impressão que se for esse o meu futuro, eu vou achar tempo para jogar uns 2 ou 3 torneios por ano. Então eu tentaria no tempo livre da pesquisa e de dar aulas, eu tentaria estudar xadrez, ler livros e outras coisas também, montar basicamente do zero o meu repertório de aberturas, que está totalmente capenga. Eu tentaria achar tempo para jogar tipo uns 3 torneios por ano, assim, acho que isso seria plausível e eu ia usar o xadrez como uma fonte de prazer mesmo, né? Sempre que eu pudesse e tivesse tempo livre, eu tentaria estudar. Até é como eu me comporto hoje em dia, só que eu não estou achando tempo para jogar de jeito nenhum. Então eu espero que isso mude. Você acha que nessa nova fase, aquele nervosismo que você citou, que ficava tenso durante as partidas, vai ser mais tranquilo por ser uma fase mais adulta, ou acha que vai voltar com tudo? Mais ou menos. Porque quando criança o negócio era mais tenso, assim. Agora, digamos, eu me aposentei, entre aspas, em 2011, mas em 2012 cheguei a jogar um torneio só, me tinha passado 1 ano e meio que eu não jogava, eu joguei um torneio em 2012. Depois, o torneio seguinte que eu joguei foi em 2014. Aí sim, eu já tinha 18 anos ali, então esses torneios de 2014 para frente dá para considerar a fase adulta ali. Teoricamente, eu tinha menos pressão sobre mim ou qualquer outra coisa. Eu aprendi a relaxar mais. Mas, não, eu naturalmente, para várias coisas na vida, eu tenho ansiedade, fico nervoso. Para participar disso daqui agora, eu fiquei um pouco nervoso também, claro, que eu estou falando agora. Então, mas eu tenho uma tendência natural a ficar ansioso antes das coisas. Então para jogar xadrez também não vai ser diferente, eu vou ficar ansioso. Mas eu vou focar no prazer que aquilo vai me proporcionar, eu espero. E se for dessa forma, você vai ter sucesso, né? Porque tudo que a gente faz com prazer, a gente consegue ter sucesso. Victor, queria conversar um pouco sobre o livro do Arthur Galvão, e foi aí um projeto idealizado pelo Severino Januário, e escrito por você, e eu tive a honra de fazer a capa, de fazer a diagramação, e a Federação Piauiense de Xadrez como tutela. E a gente tem aí um projeto que ele não foi exatamente uma obra só, né? Ele nasceu com várias mãos, né? E a gente, o livro, ele tem um prefácio lindo, que é do professor Luiz Carlos Salles, é o pai do Caio, né, que também foi um grande pai incentivador do xadrez piauiense, incentivou o Caio também a ter uma vida dentro da cultura do xadrez. Ele faz um excelente prefácio. E você fala em um dos comentários, né, que o Arthur possuía um estilo bastante eclético e jogava aberturas variadas, tanto de pretas quanto de brancas, comumente demonstrando um entendimento do que fazer em cada defesa. Levando em consideração esse comentário que você fez, qual a sua apreciação sobre o desenvolvimento que o Arthur teria caso ele estivesse vivo, caso ele se tornasse um jogador de xadrez profissional? Bom, projetar o futuro em si é sempre difícil, né? A gente nunca sabe aonde vai chegar. Mas é que tipo, desde uma fase inicial, desde que ele aprendeu a jogar xadrez, você olha as partidas e vê que a pessoa naturalmente sentia onde colocar as peças, né? Isso aí que é o talento natural mesmo. Independente da... Bom, porque claro, a gente vai subindo o nosso nível, a gente comete menos capivaradas táticas, mas ele era bem afiado, calculava bem, às vezes capivarava, porque
Claro, ele não era um mestre ainda, mas ele certamente seria um dia. Seria um mestre, quem sabe um grande mestre, né? É difícil dizer em si até onde podia chegar, mas ele era um grande talento, sem dúvida. E foi muito legal escrever, comentar as partidas dele. O livro ele tem são 24 partidas, né, que foram escolhidas ali. Foi feita uma triagem de cerca de umas 300 partidas e depois foi se diminuindo e triando cada vez mais e separando cada vez mais as partidas. Na sua opinião, como comentarista das partidas, qual é a sua visão das partidas no geral, depois do livro pronto, depois das análises prontas? Você gostou das partidas? Não, gostei bastante, sim. Porque eu imagino que por causa da pandemia, né, e por causa da forma abrupta como tudo aconteceu, o Arthur foi um talento tão, tão rápido, assim, e teve esse cenário da pandemia aí que ele... Eu imagino que ele nunca tenha nem sequer jogado num torneio pensado, feed ou algo assim, né? Então, ou pelo menos eu acho que não, né? Então a gente teve que selecionar algumas partidas Blitz. E, bom, sei lá, as partidas Blitz de qualquer jogador que seja, elas vão ter, pode ser o Carlsen, mas vai ter muitos momentos fracos em alguns momentos, por falta de tempo ou coisa e tal. Agora, de um modo geral, deu para sentir o estilo do Arthur, ver o talento dele. Isso transparecia nessas partidas mesmo assim. E dava para ver que futuro brilhante pela frente. Para quem está assistindo, talvez não conheça o Arthur, né? Só contando um pouco da história dele. Eu acredito que ele não tenha jogado nenhum torneio pensado, mas... A federação faz diversos torneios no interior, né, para selecionar os jogadores que vão participar o piauiense. E aí, num desses torneios no interior, não vou lembrar agora a cidade, se o papai estiver no chat ele pode falar, o Arthur foi lá jogar o primeiro torneio dele, tinha acabado de aprender xadrez há pouco tempo, foi em Pips, e aí... era o primeiro torneio que ele ia jogar, tinha acabado de aprender com o pai dele e foi jogar contra o papai. E o papai, conversando com o pai do Arthur, falou: ó, se ele ganhar de mim, ele é um gênio, porque o papai tem um rate de 1.800 por aí, jogando com uma criança de 12, 13 anos que acabou de aprender xadrez. E ele foi lá e ganhou do papai nessa partida. Então, assim, uma criança que tinha acabado de aprender a jogar xadrez já conseguiu, num torneio rápido, ganhar de um jogador experiente de 1.800 de rate. Então, assim... E aí, depois veio a pandemia, ele cresceu muito rápido na internet, chegou rating de 2.300, 2.400, assim... no intervalo de 1, 2 anos para um jogador de xadrez. Então, foi um crescimento gigantesco, né? Não dá para saber onde ele ia chegar, porque é como aquilo que você falou no início. Assim, chega um nível que a pessoa vai ter que ir se reinventando e a gente não sabe quanto chega. Mas ele que ele tinha talento aí para conseguir titulações no xadrez e não fica nenhuma dúvida em relação a isso. Victor, eu queria te pedir permissão para poder ler aqui as tuas primeiras palavras no livro sobre o Arthur, que tem a ver com a pergunta que eu te fiz, porque eu queria puxar para essa parte que eu gostaria de ler. Para deixar registrado aqui para o pessoal que está assistindo e ficar registrado aqui na live, na primeira partida, né, que você faz a análise do Arthur, você diz assim, você abre o livro, né, os seus comentários de abertura, assim, os comentários das partidas são dedicados à memória do talento meteórico do Piauí, Arthur Galvão, e que antes que pudesse se tornar amplamente conhecido no país, impressionar a todos com seu talento,
faleceu ainda criança em uma dessas manobras do destino que ninguém poderia entender. Restam à família e aos amigos a dolorosa saudade e a memória de um brilhante garotinho. Embora eu pessoalmente não tenha conhecido o pequeno Arthur, ouvi bastante sobre ele, de seu treinador, Severino Pereira Januário. Severino é um forte jogador que divide seu tempo entre Brasília, onde reside, e Teresina, sua terra natal. No Piauí, ele tem desenvolvido um excelente trabalho de base para incentivar o surgimento de novos jogadores mirins de xadrez. Dentro desse cenário, o Arthur surgiu como uma pérola bruta, né, que tinha tudo para chegar muito longe na vida e no xadrez. Jogadores brilhantes, muito frequentemente, passam pelas etapas iniciais do desenvolvimento com uma velocidade estrondosa. Em pouco tempo, seus jogos adquirem solidez e ideias estratégicas começam a surgir como que em um passe de mágica. Com o Arthur, não foi diferente. Sua passagem por esse plano foi breve e não houve sequer tempo para jogar partidas em torneios oficiais. Entretanto, mesmo nas partidas Blitz Online, que serão aqui analisadas, percebe-se o toque de talento que ele possuía. Com essas partidas, tentamos alcançar o objetivo de simultaneamente prestar uma homenagem ao Arthur e produzir um material educativo para novas gerações de crianças que se interessem por xadrez. Eu gostaria de te dar parabéns, são lindas palavras, sábias palavras, e eu acho que esse livro não poderia iniciar com uma fala inicial tão bem colocada e tão bem situada como a que você fez, e te dar parabéns para isso. Obrigado, Erasmo. Eu tentei realmente homenagear o Arthur e falar da melhor maneira que eu pude, introduzir os comentários, né? E foi um prazer participar disso tudo. Foi uma honra. Erasmo, vamos estender muito a live hoje, porque o Vitor ainda está dando defender o mestrado dele, não vamos tirar muito tempo dele. Só vamos atualizar aqui o chat, né? Antes da gente ir se despedindo. O Capel Molina fez um comentário aqui, me lembro do Vitor jogando contra o Molina no Continental das Américas 2009. Onde Vitor ganhou num lindo final com dois cavalos bem espertos e sufocando o Molina e eu assistindo ali ao vivo. Tá perguntando se você lembra dessa partida, que você tinha 13 anos na época. Não, lembro sim, lembro. Foi uma partida boa. Foi acho que a partida que mais demorou na minha vida, não em quantidade de lances, mas foi, acho que foi a partida mais longa até hoje, tipo, em tempo mesmo, decorrido, porque o Continental, ele tinha esses controles de tempo que no meio, sabe, no lance 40 acrescenta mais meia hora ou algo assim, eu não sei como é que é. Então era um torneio de alto nível, ali com 13 anos eu já eu enfrentava todos os MIs de igual para igual. Eu perdi pro Herman Claudius aí, o meu mestre lendário de São Paulo, mas eu empatei com um monte de MIs, aí eu acabei que eu ganhei do Molino naquela boa partida. E essa foi, acho que, na nona rodada. Esse torneio poderia ser a minha verdadeira explosão na época, só que aí não foi, porque eu cheguei a 6 em 9, eu estava perto de fazer norma de MI, e tipo, se eu terminasse bem nas últimas duas rodadas, dava para brigar até pela vaga na Copa do Mundo, assim. Não que eu tenha chegado perto disso, porque. Mas aí na décima rodada eu joguei com o grande mestre, Neuris Delgado, né? Nosso fortíssimo GM cubano, paraguaio, brasileiro aí. Não, e aí eu fiquei bem ganho, assim, isso foi depois da partida com o Molina. Eu cheguei a ficar ganho com o Neuris, mas aí realmente depois eu perdi o controle da posição lá. Bom, ele não estava fazendo um bom torneio, mas ele conseguiu me passar umas rasteiras. Aí eu perdi a décima, depois eu perdi a 11ª para o mestre internacional de Sconze, acho que ele é de Curitiba. E acabou que eu terminei mal esse torneio, mas a nona rodada com o Molina foi justamente o ponto alto desse torneio. Ia ser um dos grandes torneios da minha vida, mas acabou que não foi.
Vão vir muitos, mestre. O professor Luiz Carlos Salles, presidente da Federação Piauiense de Xadrez, ele está atualizando a gente aqui, dizendo que o torneio que o Arthur jogou foi Água Branca, na cidade de Água Branca, e a partida foi do ritmo de 45 minutos. E o Luiz Carlos disse também que o Arthur jogou um aberto do Brasil, que é um torneio clássico, que foi jogado em Teresina, salvo engano, em 2018. E ele surgiu, que já tinha poucos meses que ele tinha aparecido no clube teresinense para jogar esse torneio. E jogou também um festival de xadrez em 2019, que aconteceu no início de julho. Então essas foram as participações de torneios presenciais do Arthur. Ah, sim. É, pior que eu não sabia disso, não, mas interessante. O Capel Molina diz que achou a partida, e ele vai me mandar, aí eu mando para você, viu, Victor? É, eu acho que eu devo ter aqui também, em algum lugar. Acho que é fácil de achar na internet também. Mas, você era aquele jogador que guardava todas as planilhas ou era meio desleixado quanto a isso? Mas é que, por um lado, eu guardava todas as planilhas, por outro lado, a pasta onde estão todas as planilhas está uma bagunça absurda. 15 anos, sabe? Então é assim para as duas coisas. Bom, se foi um continental, então ele deve estar no banco de dados do Chess Results, né? Possivelmente. É, não, sim. Imagino que esteja aí. Beleza, então acho que é isso, né? A nossa live hoje especial em homenagem ao Arthur e ao Vitor. Agradecer a presença dos pais do Arthur, né, que vieram prestigiar, e do Vitor aí pelo esse grande trabalho que ele fez para o xadrez piauiense. E espero que seja o primeiro de outros livros, né, de xadrez, seja só o início dessa carreira de escritor aí, que mostrou ser bastante frutífera. Erasmo, quer falar alguma coisa aí para o Vitor? Bom, a gente só tem a agradecer a sua presença aqui, mestre internacional Vitor Chumiatsky, que é o autor do primeiro livro de xadrez publicado no estado do Piauí, e o autor do livro sobre o Arthur Galvão, que para a gente é algo histórico. É um prazer muito grande poder conversar pessoalmente com você. Eu que, nas minhas conversas com o Severino, conversei muito com o Severino sobre você, e ele só bons elogios, e tive a oportunidade de fazer esse trabalho do livro mais pela parte dos bastidores. E realmente, como o Caio falou, em nome da família, em nome do xadrez piauiense, né, fazer esse agradecimento a você por ter feito essa guerra santa, né, esse trabalho maravilhoso com a produção desse livro. Como o Caio disse, espero que não seja o seu primeiro, não só o seu primeiro, que seja o primeiro de muitos. E muito obrigado pelos seus esclarecimentos, muito obrigado por mostrar um pouco da sua vida, um pouco do seu xadrez aqui para a gente. E a gente fica feliz de saber que em breve você vai estar novamente aí nos torneios de xadrez para a gente poder acompanhar, né? De modo que a gente aqui no canal, a gente transmite alguns torneios. A gente espera que nos próximos torneios a gente possa pegar algum torneio com você participando e a gente poder transmitir. Valeu. Eu que agradeço, Caio, Erasmo, agradeço a todo mundo da Federação Piauiense, né? Foi um prazer participar dessa conversa. Foi um prazer participar também da homenagem ao Arthur, e que bom que a gente pôde fazer essa live para divulgar esse trabalho. E eu agradeço por todos os elogios aí, e sim, espero que no ano que vem a gente se reencontre aí nos tabuleiros e tal, e possamos fazer mais trabalho juntos. E foi tudo um prazer, basicamente, uma honra. Show de bola, pessoal. Só lembrando, o livro do
do Vitor, né? É, que ele escreveu, tá na Amazon. Quem quiser comprar, é só procurar com qual nome, Erasmo. Vitor Galvão, perdão, Arthur Galvão, a trajetória de uma das maiores promessas do xadrez piauiense, partidas comentadas pelo mestre internacional Vitor Shumiatsky. O ano de publicação é 2022, então você pode procurar lá no Amazon Books, né, Amazon Livros, ou pelo site mesmo diretamente da Amazon. Você colocar Amazon Arthur Galvão, que vai aparecer na pesquisa lá o livro para comprar. Não, eu esqueci de falar, mas eu estava com o livro aqui do meu lado, né? Dá para a gente mostrar a capa aqui. Olha que Opa, maravilha. olha aí. É isso mesmo. Pronto. Então, quem Essa quiser capinha. conhecer esse mais novo escritor da literatura brasileira de xadrez, pode ir lá na Amazon que vai ver uma grande obra escrita por esse MI, grande jogador de xadrez brasileiro, que em breve vai voltar e com certeza a gente vai ver aí, vai fazer a transmissão aí do título dele de GM. Tá feita a promessa aqui, Eras. Quando ele estiver disputando o título de GM, a gente vai transmitir o torneio Vamos fazer a para transmissão. narrar ao vivo o título de GM aí do Vitor. Tá bom. Lembrar Obrigado. agora. Espero que esse dia chegue. Valeu. Vai Lembrar agora chegar que sim. você também é um pouco piauiense agora, tá, Vitor? Oh, não, é uma honra. E um dia eu vou visitar vocês aí. A gente pode desenvolver mais projetos juntos. Vamos sim. Pronto, agora o Vitor Maravilha. tem tripla nacionalidade: brasileiro, russo e piauiense. Piauiense. Tchau, gente. Um abraço, boa noite. Foi um prazer. E em breve a gente volta com mais podcast.